A razão porque mandam sorrir e não corro é que andei levando a vida quase morto. Quero fechar a ferida, quero estancar o sangue e sepultar bem longe o que restou da camisa Tempo de colorida quarentena, que tempo cobriu. de isolamento. O que dizer? Quando é que o teatro não teve as suas dificuldades? Quando é que na história do teatro a gente não passou por poucas e boas? Essa não é mais do que uma fatalidade que cruza os nossos caminhos trágicos. Eu não tenho uma resposta à sua pergunta, Cleito. E porque não, nem sei como o mundo vai ser quando a quarentena, quando o vírus vai desaparecer. Isso pode tomar muito tempo. Uma coisa está certa, que na história da humanidade as pessoas sempre han necessitado o teatro. Hoje, 14 de abril de 2020, nós estamos passando por uma pandemia viral. Quem diria, né? Em pleno processo evolutivo científico, a gente está passando por uma pandemia mundial viral. Acho que antes de mais nada a gente precisa pensar, ver isso tudo pelo momento histórico, de que um ano no momento histórico não é tanto assim, 6 meses, 3 meses. Eu fico pensando nos mestres, nas mestras que passaram seus momentos sabáticos, que enfrentaram guerras, que tiveram que criar muitas soluções para ter o direito à própria criação e que transformaram todo este processo de reclusões em um grande valor, das obras artísticas. Hermanos, colegas, amigos, estamos en una situación tremendamente difícil, una situación inesperada. El mundo está en alarma y las artes corren peligro. Nuestros artistas corren peligro. Están desprotegidos la mayoría de ellos. ¿Qué será? ¿Cómo nos encontraremos al final del camino? Pergunta difícil, né? Muitas vezes a gente está ouvindo aí que nós vamos sair dessa diferente do que entramos. E eu fico pensando, toda vez que a gente põe uma coisa para o futuro, é a primeira medida para ela não se realizar. E eu fico pensando que nesse período de transição, como uma gestação, que nós estamos dentro de um ventre e vamos ter que nascer, e esse parto não vai ser fácil. Fico pensando que é nesse período de grandes transformações internas, de baixo para cima, de dentro para fora, e nós artistas estamos reelaborando nossas formas de produção, de potência e de afetos. A mí me fascina la idea de escombros y la imagen, por más tétrico que sea ante esta circunstancia. Veo los escombros como materia, como posibilidades, como algo que pertenecía a algo, pero que se puede reutilizar, que se puede rehacer, que te da un poquito, una fracción de algo y que te regala información para que esa información mute, se transforma. E de repente a gente está em 2020 com a humanidade passando por uma necessidade de revisão de si,
de existência, tendo que, neste momento, se reinventar da forma mais simples do mundo, que é voltar para dentro. E esse exercício de voltar para dentro, que a humanidade toda está fazendo, isso é que é bonito, essa possibilidade de todo mundo ter que fazer isso ao mesmo tempo, né? A gente não está se odiando, muito pelo contrário, a gente está buscando mais solidariedade, mas, sobretudo, buscando um olhar para dentro de si. Fomos colocados em reclusão. O que que isso significa para nós? Significa, acima de tudo, que fomos afastados do público. Fomos afastadas e afastados da coisa pública, da pessoa pública. Essa relação, quando se quebra, traz para a gente uma solidão profunda. E junto com a solidão, a possibilidade da escolha de dois caminhos. Ou a gente olha para tudo isso e diz: meu Deus, o que será de nós daqui para diante? Ou a gente olha para tudo isso e diz: o que que a vida está me propondo de desafio? La situación para los trabajadores de teatro es realmente muy crítica por su propia situación extraordinaria en todo el continente y también en todo el mundo. Pero yo veo muchísimo romanticismo en todo esto, con esta idea de que vamos a salir de esta situación, bueno, posiblemente más buenos los que estamos del lado de lo bueno, pero los malos y quienes son los que generan estas políticas de exclusión van a salir de la misma manera, y en algunos casos hasta más fortalecidos. Lo primero que se me ocurre es que estamos en un momento de incertidumbre y que esto no es nuevo para el teatro y para los que hacemos teatro, porque la incertidumbre, el movimiento, la transformación forma parte del arte en general y del teatro en particular. Así que el teatro tiene mucho para hacer y decir en relación a la incertidumbre, a la incerteza, a lo improbable, a lo que se llama contingencia, porque el teatro es una actividad humana por excelencia y el ser humano es contingente, vive en plena incertidumbre. Eu não tenho ainda muitas certezas, né? E eu sei que a recuperação é muito difícil, é algo extremamente complicado, que exige da força de praticamente todos, de uma reinvenção de possibilidade de modos de vida, de organização política, financeira, de recursos. Eu acho que nós vamos recuar. Não sei se ainda conseguiremos ficar com o nosso espaço, que é um espaço no centro do Recife. Se caso esse recuo acontecer, eu vejo uma luz no fundo do túnel, que é ficar mais próximo, de repente, das comunidades, é uma oportunidade. Nós artistas já viemos passando por inúmeras transformações das salas de teatro, as galerias, os museus, os cinemas, né? A gente já vinha tentando ressignificar coisas, a gente já está enfrentando o boom das redes sociais, internet e tudo mais. E nesse momento é muito difícil para a gente olhar para o que vai ser, porque além de tudo, a gente vive um momento político muito tenso no nosso país, no mundo, mas no nosso país tudo é uma jogada política e a gente está no meio disso sem saber para onde vai. Perceber o quanto estes poderes e este específico no Brasil é de fato assassino. Se às vezes equivale a uma gripe espanhola, também equivale ao nazismo, ao fascismo, em que muitos foram colocados na câmara de gás para morrer.
Sinto também que os poderes, o Brasil, faz isso nesse exato momento. Nos coloca em câmaras de gás e nos impulsiona a lutar por aqueles que nos... Eu lembrei esses dias de um livro chamado Admirável Mundo Novo, do Aldous Huxley. Esse livro foi escrito em 1932 e o Aldous Huxley atualizou o prefácio dele em 1946. E nessa revisão histórica que ele fez do próprio livro, tem um trecho aqui que diz o seguinte: não há, por certo, nenhuma razão para que os novos totalitarismos se assemelhem aos antigos. O governo, pelos cacetetes e pelotões de fuzilamento, pelas prisões e deportações em massa, não é simplesmente desumano, porque ninguém se importa muito com isso hoje em dia. É, de maneira demonstrável, ineficiente. Um Estado totalitário verdadeiramente eficiente será aquele em que os chefes políticos de um poder executivo todo-poderoso e seu exército de administradores controlassem uma população de escravos que não tivessem de ser coagidos porque amariam a sua servidão. Bom, isso é um pouco o que a gente tem visto hoje, né? Esses líderes totalitários que estão aparecendo no mundo e botando a cabeça para fora e mostrando a que vieram por conta da pandemia. É, isso a gente está sentindo na pele aqui no Brasil. Esta ideia da morte do capitalismo é um pouco romântica. O capitalismo tem uma capacidade de resiliência extraordinária. Extraordinária, ha sobrevivido a la Primera Guerra, a la Segunda Guerra, a la crisis del 30. Fue capaz de generar el proyecto Manhattan y meterse en una aventura monumentalmente inhumana como fue las bombas nucleares en Japón. A todo ese tipo de cuestiones que se van planteando el capitalismo por su propia capacidad de regenerar, cada día genera más poder y cada día acumula mayor cantidad de dinero y distribuye en muy pocas manos. Y en esto de la distribución, sin ninguna duda, está el gran inconveniente que tiene América Latina y fundamentalmente América Latina, que está siempre, ha estado en manos de muy pocos, de los grandes conglomerados financieros, que a través de algunas situaciones políticas nacionales y demás le han dado oxígeno a las economías. Aquellas economías que han querido emanciparse, aquellos países que han querido emanciparse, todos conocemos las consecuencias y de qué manera han terminado. ¿Por qué digo esto? Porque en este continente, particularmente el 99% del continente, salvo excepciones, vivimos en las estructuras económicas del capitalismo. Y en esas estructuras es donde se produce todo el teatro, la mayor parte del teatro latinoamericano. Entonces, el gran problema que se encuentran las culturas nacionales es este diálogo entre la política y la cultura que no termina de nacer un nuevo diálogo para que las consecuencias inmediatas de no tener relación la política con la cultura sean más atenuantes para el ciudadano común de a pie, como nosotros. Y el teatro en esto cumple una función realmente extraordinaria, con el conjunto de todas las artes y de todas las actividades que tienen que ver con el entretenimiento y la formación de su condición ciudadana de los países. Tenemos que pensar qué va a pasar con el teatro. Tenemos que encontrarnos para definir, organizar, ver políticas que nunca se han realizado y que deberíamos tener en cuenta al final de todo esto. No para todos los países la realidad es la misma. Por ejemplo, en Cuba se ha decidido proteger a los artistas, músicos, actores, mientras dure esta pandemia. Pero yo sé que esa no es la realidad de todo el mundo ni de todos los países. ¿Qué va a pasar? ¿Cómo vivirán? ¿Quiénes solo viven del teatro? ¿Qué pasará con ellos? Entonces, tenemos que sentarnos a dialogar, a ver qué va a pasar, a intercambiar experiencias, a echar la batalla por dignificar ese arte,
o que se nos tenha em conta como deve ser. Atenção causa caos. Atenção causa caos. Sempre. Sempre. Sem pretensão. Sem pretensão. Siempre he creído que el teatro habita un lugar en el fin del mundo de lo conocido, del mundo como horizonte de sentido. En ese lugar, en el fin del mundo, se encuentran los artistas y los espectadores para ser partícipes de un hecho, de un suceso, de un acontecimiento vivo que es elaborado en presente por los artistas y se lo ofrece a los espectadores que han acudido a ese llamado. Esta circunstancia del teatro es tan antigua como el propio ser humano. Ese encuentro en donde el cuerpo y la voz de unos que danzan y cantan y narran los misterios de la vida, del universo, y se lo ofrecen a quienes están mirando ese suceso vivo, es tan antiguo como el ser humano. Y esa sustancia, este hecho esencial, ha persistido a lo largo del tiempo. Yo creo que después de este tiempo de aislamiento, de este tiempo en el que hemos debido postergar los encuentros, los abrazos y las caricias, el teatro, en su sustancia, en ese hecho básico que lo sostiene, se va a mantener. A todos ustedes, teatristas del mundo, realmente un saludo bien grande y fraternal desde acá, desde Cuba. Lo otro que quiero es agradecerle a Clayton por pensar en mí para esta tan bella iniciativa. Y a la pregunta de después que todo esto o pase, ¿qué tipo de teatro es el que pienso brindarle a la humanidad? A esa pregunta, amigos, les puedo responder desde mi experiencia personal que este momento tan difícil que estamos pasando me ha reafirmado el sendero por el cual, debo continuar haciendo teatro. O teatro sempre se colocou diante dos seus caminhos, se perguntando o que é que a vida lhe trazia de desafios. Por isso, ele consegue se reinventar a cada época, a cada instante, a cada momento da história. Nunca houve um momento seguro e tranquilo para as artes da cena. Nós sabemos que nós representamos a afirmação da impossibilidade, da improbabilidade. Por isso, a gente tem que ir atrás, sempre, daquilo que a gente sonha e acredita que será possível. Nós somos mais do que tudo a crença. Essa crença não pode morrer, porque o teatro não para enquanto existir no mundo uma única pessoa que queira fazê-lo e que queira fazer com que ele chegue até os demais. Depois disso. Mas o que é importante é que o teatrante sobreviva até que o coronavírus vá acabar. E por isso a gente precisa muita coragem e muita vontade. E
precisa pensar na maneira criativa. O feito de ter que manter a distância, por exemplo, pode ser um desafio, um reto no processo de fazer espetáculo. E a coisa importante é agora manter viva a chama. A chama da paixão, a paixão para fazer teatro, da nossa profissão. Para mim, a arte, nesse momento, ela está sendo crucial, ela se mostra crucial. Como é importante todo mundo ter acesso a ela, seja pela internet, seja pelo ingresso que a pessoa pague, porque é ela quem está curando. Não é possível você viver um isolamento social sem um livro, sem música, sem a TV, sem novela, sem filme. Hoje a gente tem live de música, live de teatro começando a acontecer em outros países. A arte, ela faz o humano transbordar em humanidade, melhor de si. Não acredito nesse teatro, esse teatro filmado. Para mim ainda é vídeo, teatro de teatro. A gente pode até, de repente, viver uma possibilidade de interação. Não sei, vamos experimentar, mas eu ainda consigo ver vídeo, teatro. Mas essa é a certeza que eu tenho. Cada vez mais, nós, o Grupo Poste, ficaremos mais próximos, mais ainda, dessa comunidade que se mostra tão forte diante dessa adversidade, dessa pandemia, dessa incerteza. Por outro lado, a pandemia também está nos forçando a repensar uma série de procedimentos, uma série de pensamentos decorrentes da arte e o papel social que a arte tem, o papel político que a arte tem. E eu acho que está sendo fundamental nesse momento. Mas a coisa principal para que a gente sobreviva a essa pandemia, no meu ponto de vista, é manter a esperança viva. Embora o futuro pareça um pouco niilista, eu tenho exercitado manter essa esperança viva todos os dias, um dia de cada vez. E para eu manter a esperança viva, eu preciso manter meu corpo e minha mente em estado sãos, né? Que eu preciso ter sanidade para tudo isso. E o que tem me ajudado a me manter são é que eu tenho me cercado de atividades criativas todos os dias. Tenho escrito, tenho composto, tenho tocado, tenho conversado com amigos que são artistas e que, ao trocar ideia, a gente se reconhece no espelho do outro. Também isso é importante. Eu sinto que, eu creio que o teatro vai ter uma grande labor pedagógica, que la tiene, ¿no? No es que no la tenga, es uno de sus tantos rubros. Pero siento que durante y después de la situación en la que nos encontramos a nivel mundial, esta labor va a estar más que presente. Porque, ¿qué somos? Somos personas que vemos el mundo con otros ojos, vemos posibilidades en lo imposible. Hacemos con nada. Creamos y hacemos que miles de personas vean, piensen, se cuestionen, se acuerden de algo que tú has hecho o que has mostrado después de muchos años. Liguen, tejan. Y en estos momentos siento que los grupos de teatro tenemos que estar mucho más unidos, justamente por esta labor de tejer como buenas arañas. Para nós é muito difícil, para nós é quase impossível pensar um mundo onde as pessoas não se tocam, se olham, se beijam. E aí, aqui eu estou no espaço cultural Circo Navegador, nós estamos com as portas fechadas, sem perspectiva de reabrir, tentando criar algumas alternativas online para não perder os vínculos, para não perder a potência, para não perder o gosto de viver e de acontecer nesse mundo.
reelaborando as relações internas do grupo. Acho que a gente, de alguma forma, está repensando elas. E eu falo a gente, eu não sei, né? Porque cada um está na sua casa. Trabalhamos à distância, mas é o que está comum. Tentando arrumar formas de fazer coisas que sejam coletivas dentro de um grupo de teatro e que mantenha um espaço cultural e que tenha um teatro e que depende do público vir aqui. Pero también he creído, hemos creído con mis compañeros del grupo Contra el Viento, de que al igual que la ameba, que tiene un núcleo que es innegociable, que es una sustancia que no puede transformar, que tiene que mantenerse, al igual que la ameba, esta, su perfil, se va transformando. Se tiene que ir adaptando, se tiene que ir adecuando para poder persistir. Es por eso que la ameba ha existido desde que apareció la vida en este planeta. Yo creo que el teatro tiene un núcleo innegociable, que no va a transformarse, que no va a negociar y va a conculcar ninguna de sus circunstancias básicas. Pero tiene un perfil, una forma que se ha ido transformando para ir adaptándose a las nuevas circunstancias, a los nuevos tiempos, a los nuevos momentos de lo humano. Yo creo que cuando el tiempo de los abrazos vuelva, cuando el tiempo del aislamiento se termine, cuando el tiempo de la pandemia se acabe, el teatro va tal vez a transformar su perfil, sus formas, pero no va a negociar, no va a cambiar lo que le es sustancial, ese encuentro vivo, presente, en donde los artistas elaboran un hecho, un acto poético y estético para ofrecérselo a los espectadores. Eso no va a cambiar. Que espaço a arte vai cumprir depois desse período? Acho que é muito difícil trazer essa resposta, porque é uma resposta que a gente vai ter exatamente vivendo um futuro que a gente não sabe como vai ser, porque a gente hoje só pode viver uma coisa que o teatro me ensinou a vida inteira: estar no momento presente. Como que é estar no momento presente? Então, eu não acho que a gente vá viver um tempo sem arte, que a arte vá deixar de ser necessária, muito pelo contrário, porque ela está muito presente. El teatro tiene algo favorable. El teatro como lenguaje tiene una. Es mucho más antiguo que el capitalismo. Y sobrevivió pero a diferentes fenómenos. Por ejemplo, sobrevivió a la muerte inminente ante el nacimiento del cine. Sin embargo, sobrevivió y se fue profundizando. Su propio lenguaje, ¿no? Diciendo que, claro, que el cine era la muerte del mismo. Sobrevivió a las pestes europeas, sobrevivió al medioevo, Primera Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, sobrevivió al nazismo, sobrevivió a los campos de concentración, a los gulags, a las bombas nucleares. Sobrevivió al circo romano y esto hace que sea muy difícil, independientemente de las cuestiones de esto de estar encerrados y no estar trabajando en estos momentos, en América Latina las formas de representación precolombinas aún subsisten y a pesar de la barbarie española, la piratería inglesa, holandesa, francesa, la portuguesa imperial, digamos, ¿no? Así que bueno, eso tiene de favorable este lenguaje que convive con la propia condición del ser humano, o sea que digamos que la finalización de este contacto aquí y ahora con el otro no tiene demasiado, no va a sufrir demasiados accidentes, podrán cambiar algunas formas de relación.
pero digamos que lo básico, lo esencial de estar aquí, ahora, mirándonos, estar presentes, eso no se va a modificar, aún en las mejores condiciones económicas de los grupos de teatro y aún también en las formas más vinculadas a América Latina de la precarización laboral. Así que esto a mí me da un optimismo histórico muy grande de decir que el teatro va a resurgir y se va a replantear nuevas formas, pero siempre dentro de la misma identidad que tiene con esta presencia del aquí y ahora. Siempre el teatro tiene la palabra y tiene el cuerpo de la resistencia, de la incomodidad, de la capacidad para autotransformarse y con ello transformarse con otros en medio de una celebración, en medio de un ritual, en medio de lo que se está cayendo. Se me ocurren muchas cosas, pero me parece que este proceso de destrucción también va a generar, que es un proceso de destrucción de certezas, va a generar una reconstrucción, una construcción de nuevas formas de hacer, nuevas formas de vida. Y si hablamos de nuevas formas de vida, es nueva forma de hacer teatro. Então, eu acredito que nós estaremos machucados, nós, enquanto artistas e atuadores, estaremos muito ferrados de grana, psicologicamente, mas nós estaremos enxergando a arte da forma que a gente sempre enxerga, através do olhar da ferramenta que faz o humano transbordar. Então, hoje a gente não consegue dimensionar, a gente só consegue sentir. Mas lá na frente, quando tudo isso passar, nós estaremos transbordando tudo que a gente sentiu. E eu não sei se será, mas fica para mim aqui dentro o desejo que esse vírus faz com que a gente reflita sobre as nossas ações, o nosso consumo, a nossa aceleração, as nossas faltas políticas, as nossas faltas sociais e a necessidade de algo que transborde o ser, que é a arte. Pensado que, enquanto falamos de grandes transformações, na verdade, todo esse tempo a transformação já vinha acontecendo e o que acontece agora é uma consequência, não é um acaso, é fruto de uma certa postura que inclusive nós, artistas, nós do teatro, colaboramos. Penso em morte, morte física, mas morte simbólica. E morte como um processo de grande transformação, de que de fato alguma coisa está nos movendo ao grande encerramento de ciclos. É um marco que nossa geração não tinha, minha geração não tinha vivido ainda. A minha geração aqui no Brasil, na América Latina, dentro desse ponto de vista da saúde, mas que já viveu outras grandes e grandes transformações do povo que não teve acesso, da precariedade que sempre esteve, do povo negro, do povo indígena, do povo pobre, do povo latino-americano. Esse povo, esse tempo todo, esteve lutando para não morrer, para não perder. Por aqui tudo parou, os projetos pararam, os incentivos foram recolhidos, né? E nós estamos na possibilidade da reinvenção, né? O que poderá ser feito
para a gente enquanto um grupo preto, né? Então eu estou observando muito esse movimento das comunidades negras aqui no nosso país, como é que elas estão se desenvolvendo. Isso ao mesmo tempo me deixa triste, porque o desamparo não é de hoje, mas ao mesmo tempo eu vejo algo muito forte nisso. Então, como eu disse, o nós por nós é o que nos mantém vivos. É o que nos mantém vivos. E eu quero ficar cada vez mais próxima a isso. Não sei, amigo, se respondi a sua pergunta. Estou no meio de um olho de um furacão, de um turbilhão de ideias, de sentimentos, mas sairemos mais reflexivos. Pero una cuestión que yo estuve reflexionando es que en general en las redes y demás se dice volver a la normalidad. Pero volver a la normalidad es volver a la normalidad de la explotación capitalista, volver a la distribución indiscriminada de pocas manos, generando bolsones de pobreza obscenas en toda América Latina. Volver a la normalidad es volver a la misma situación en la cual el teatro latinoamericano produce, produce ese profundo impacto imaginativo de imágenes poderosísimas que ponen también en duda permanentemente la propia existencia y relaciones del propio capitalismo. Porque a arte, o artista hoje, ele tá na borda, né? Por exemplo, a gente que trabalha com teatro, com música, a gente depende essencialmente do contato com o público. Então, embora o governo possibilite que todos voltem a trabalhar num determinado momento, como é que nós ficaremos? Como é que ficará a nossa relação com o público se provavelmente haverá restrição à aglomeração de público? Né? Uma boa questão. Mas eu acho que a gente vai se obrigar a ressignificar o nosso papel, a nossa relação também com a plateia, a nossa relação com os espaços públicos, e isso acho que é a parte mais importante, mais valiosa de todo esse aprendizado. Mas para isso tudo acontecer, a gente precisa estar são, saudável, consciente e com pensamento ordenado para que a gente possa olhar para os escombros e reconstruir isso tudo, que a gente ainda não faz ideia do que vai ser. O tipo de teatro que quero proponerle a la humanidad, humildemente, é este teatro que vai seguir hablando, e agora mais que nunca, de que la verdad, nuestra verdad, solo tiene sentido si es compartida. El amor solo tiene sentido si es compartido. La cultura solo tiene sentido si la compartimos. El hecho de compartir es lo que nos ha salvado. Ou nos ha mantenido vivo até agora. Tenho 32 anos de teatro e 25 de contadores de mentira. E sempre a perspectiva de que a gente morreria estava presente. De que não seria possível um grupo numa cidade periférica, inóspita, sobreviver. Que não poderia ter um grupo grande, que não poderia ter uma casa, que suas obras não seriam possíveis, de que falar de linguagem, de dor, de guerra seria possível, de que falar de um teatro político, de celebração, de rituais, de um povo esquecido, de um povo excluído, colocado de lado. Todo mundo diz que não seria possível. Da mesma forma, encara esse momento de que é necessário se manter firme nesse pequeno barco e a gente vai continuar existindo. O que se creu que vai suceder é que o teatro
de una vez y para siempre va a levantar su bandera de circunstancia artística, de oficio creador, y va a alejarse de la perversa industria del entretenimiento que lo mantuvo como el hermano pobre, arrastrado, frente a las decenas de miles de espectadores a un partido de fútbol, las decenas de miles de personas que van a los centros comerciales y a los shoppings, las decenas de miles de personas que asisten a los conciertos y esos shows masivos. El teatro, aun cuando llenara una sala de 500, 700 espectadores, quedaba siempre como ese hermano pobre, arrastrado, agarrándose de las bastas de la industria del entretenimiento. Creo que el teatro tiene que defender su condición de arte y de oficio creador. Y creo que tiene que alejarse de esa industria perversa que moviliza como rebaños a decenas de miles de personas al tiempo. El teatro tiene que renovar su llamado, tiene que independizarse de la industria del entretenimiento, tiene que mantenerse como arte y como oficio. Y nosotros, los creadores, debemos ser los multiplicadores del llamado. Creo, estoy convencido, de que seremos muchos más después de que esta pandemia termine, después de que este tiempo termine. Seremos muchos más los habitantes de esta patria secreta, transnacional, transcultural, transhistórica, que nos junta a artistas y espectadores. A mí me emociona el efecto que una sola representación teatral logra en su entorno social. Podemos imaginar lo maravilloso que es decenas de miles de representaciones teatrales que se hacen al tiempo en el planeta entero, el efecto que pueden producir. Quiero pensar que el tiempo que nos viene es un tiempo en el que se renovará la convocatoria, se renovará el llamado, seremos más, encontraremos nuevos espectadores. Y el teatro, sustancialmente humano y vivo, permanecerá, crecerá, seguirá siendo esa reserva de humanidad en el planeta. Si me preguntarem si este será nosso último momento, eu vou responder que já estou pensando no próximo. Qual é a tarefa depois da quarentena? A tarefa é continuar, se reinventar, buscar alternativas, como sempre. E qual é a tarefa durante a quarentena? É mergulhar profundamente nessa possibilidade que a vida nos dá, entrar dentro de nós, porque até agora, tudo que está fora de nós tem nos carregado para fora de nós. Então agora a tarefa da quarentena é mergulhar dentro e profundamente em nós para descobrir como nós precisamos trabalhar mais e estar mais próximos aos outros. É só mais um desafio e nós temos a força para nos reinventar e superar essa batalha. Vamos nessa? Agora a gente tem tempo para isso. A razão porque mandam sorrir e não corro é que andei levando a vida quase morto. Quero fechar a ferida, quero estancar o sangue e sepultar bem longe o que restou da camisa colorida que cobria minha dor. Meu amor, eu não me esqueço, não se esqueça, por favor, que eu voltarei depressa, tão logo a noite acabe, tão logo esse tempo passe, para beijar você.
Eu voltarei depressa, tão logo a noite acabe, tão logo esse tempo passe para beijar você.